pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou a G Pereira, professora de artesanato, e agora estamos em uma nova fase no nosso canal, que é o Faça Fácil. Mas faça com carinho, faça com capricho, faça com amor. E hoje o nosso passo a passo é essa bolsa para o nosso aviamento. Gente, essa bolsinha aqui é bem simples de confeccionar, porém ela é bem charmosa. E você vai levar lá no seu curso de costura, no seu curso presencial, certo? Para vender, porque todo mundo vai se apaixonar e todas as suas amigas de aula vai querer comprar com você, com certeza. Eu estou usando a coleção de tecido da Eva e Eva Tecidos, super maravilhosa. O nome é Fundo do Mar, ó. E eu estou usando três cores, três estampas, porque temos que nos reinventar, temos que fazer diferente, temos que fazer sempre um pouquinho mais. Agora, Gê, deixa de blá blá blá, porque o que queremos mesmo é costurar. O que queremos mesmo é o passo a passo dessa bolsinha. E você não vai esquecer que o molde dela vai estar lá no meu site, gente, que foi confeccionado pela Nana Beraldo e vai estar disponibilizado aqui, ó. Nesse site aqui. Embaixo do vídeo também clicou, entrou sem complicação. Agora acabou o blá blá blá. Vem comigo. Então, eu já tenho uma coleção aqui do tecido que eu escolhi. É o tema Fundo do Mar da Eva e Eva Tecidos, certo? Tô fazendo a composição com a cor coral e a cor verde. Já tenho o molde que foi desenhado pela Nani Beraldo. Vou estar disponibilizando esse molde lá no meu site, gente. Então, você vai cortar as quatro partes e vai juntar com o durex. Veja bem como é que vai ficar. Veja atrás, é bem fácil, bem simples. E assim você vai ter o molde no tamanho real. Então, você vai posicionar o molde no verso do seu tecido, certo? Para fazer a marcação com o lápis. Esse lápis, ele não precisa de apontador. Eu puxo essa cordinha e vou desenrolando para o lado de cima. E assim vai aparecendo a ponta para que eu use mais. Agora eu vou juntar as camadas. Tem o tecido principal, o tecido de forro e a minha manta, certo? Então, eu venho com o meu spray. Esse aqui que eu uso, ele é temporário, é uma cola spray. Eu gosto muito dele, ele não precisa ser ativado com o calor do ferro, ok? Então, eu me preocupo em proteger a minha mesa e passar esse spray. Para logo, então, começar a posicionar o meu tecido principal, que é o tecido estampado, na manta. Eu vou juntar a manta com o tecido para poder quiltar, para poder. Agora eu vou fazer a escolha do meu calcador para quiltar. Vou usar esse de metal, eu posso usar também esse de acrílico, que me dá uma noção para não passar uma costura em cima da outra. Então, para começar a quiltar, eu vou precisar o quê? Eu vou precisar mudar o tamanho do ponto da minha máquina, certo? Geralmente eu uso o tamanho 3.0. Então, eu acho esse tamanho bem bacana. Depois do calcador colocado, o que eu vou fazer? Eu pego a linha lá de baixo, trago aqui pra cima, certo? Isso é bem importante a gente fazer em qualquer costura, no começo de qualquer costura. Eu faço os três pontinhos, certo? E começa a quiltar. A minha máquina não tem a função de baixar os dentes. Porém, eu prefiro quiltar com os dentes da máquina, que é essa partezinha aqui, ó, levantada. O meu forro em mãos, a parte que será dentro, a parte interna, eu vou medir esse retângulo, certo? Então, você vai fazer um retângulo com outra estampa, certo? O meu tá aqui, ó, já no verso.
Eu estou usando a coleção Fundo do Mar da Eva e Eva Tecidos e eu quero que fique sobrando aqui nas laterais e aqui também. São duas, ó. Eu faço o retângulo grande, dobro aqui e aqui eu vou passar costura aqui, deixando um espaço para desvirar e costura aqui nas laterais. Fiz a minha costura, faço o pique. Eu chamo aqui sempre da boca. Ó, isso aqui sempre ele tem que estar para dentro, certo? Você vai vincar isso aqui com o ferro, ou você pode usar essa ferramenta para vincar bem o seu tecido e assim ficar um trabalho com um acabamento melhor. Você vai colocar aqui, ó, nessa altura. Um alfinete de qualidade, um alfinete que não estrague o seu tecido, ó. A boca tá aqui embaixo, tá, gente? Isso aqui temos que costurar. Eu vou alfinetar isso aqui e vou passar as costuras nas laterais, aqui e aqui. E aqui eu vou medir, eu amo medidinha de dedo, não me condenem, mas eu amo. Então eu vou fazer uma costura aqui, até aqui, uma costura aqui, até aqui. E esse aqui vai ser maior. Então eu vou ter. Já tenho o bolso costurado com as três divisões. Olha só, agora. E vamos, eu já tô aqui toda retalhada, gente, com a composição do tecido, certo? Ó, eu tenho aqui um retângulo, dois retângulos na mesma medida. E eu, como eu lembro a medida daqui, eu vou fazer um pouco menor para esses dois retângulos, certo? Então, eu vou separar, deixar ele separado, porque aqui eu vou organizar mais bolso. Eu tenho esse elástico bem grosso. Então, eu faço aqui, ó. Deixa eu ver. Uma, entro aqui uma vezinha, entro a segunda vez. E vou. Eu vou fazer a costura nas laterais e vou fazer casinhas aqui. Eu faço costura a cada dois dedos, eu faço uma costura, certo? Então, vai ser, ó. Uma, duas, três. Três costuras. Agora, eu vou fazer um porta-agulha para colocar aqui também. Certo? Então, eu tenho aqui, pode ser na medida que você quiser, gente, não se preocupe. Eu tenho um retângulo, dobro aqui ao meio, frente com frente, e somente aqui eu coloco a manta, em um dos lados, ok? Aí eu faço a costurinha, deixando a abertura para desvirar. Já tenho aqui. Vou reservar para ir para a máquina de uma só vez. Aqui, eu tenho a outra parte, certo? Então, eu vou fazer um alfineteiro. Tem um retângulozinho na medida que eu quiser, na medida que eu precisar. Aí, aqui, eu vou colocar aqui dentro um pedacinho do velcro, certo? Vou costurar. Depois que eu costurar, eu venho, dobro as laterais, dobro aqui, deixando um espaço para desvirar. E volto para mostrar a vocês. E aqui também, porque esse alfineteiro eu posso colocar aqui. Vou colocar para levar e eu posso retirar para usar no meu curso de costura. Para colocar aqui a almofadazinha, né? Para colocar agulha, alfinete para levar no curso, eu vou colocar aqui, né? Então, eu costurei com a manta, desvirei e já costurei aqui, no cantinho certo. Vou desvirar o meu almofadazinha para o meu alfineteiro, abrindo bem as pontinhas. Vou encher com o enchimento, pode ser de acrílico, tem o enchimento de acrílico ou não, tá? Você escolhe aí o enchimento que você tiver fácil de você. E aqui, ó, tá o velcro, porque esse velcro ele vai grudar aqui. Vou casar João com Maria. Não sei se você ainda lembra do casamento de João com Maria. Eu lembro, tá, gente? O casamento de João Maria é assim: eu preciso
juntar frente com frente do tecido, certo? Aqui vai importar, não vai importar qual é, se tem a parte de cima ou de baixo, não vai importar, tá? Então, eu vou passar a costura nas laterais aqui e vou deixar uma abertura aqui. Ó, agora que eu já tenho essa parte aqui pronta, o que eu vou fazer? Eu vou pegar, eu vou rebater aqui a costura nas laterais. Veja aqui o buraquinho, né? Que foi por onde desviramos. Eu vou deixar ele aqui em cima, certo? Então, eu vou rebater as costuras nas laterais e aqui no finalzinho, porque fica bem bacana. E depois, eu centralizo ele aqui, ok? Vou centralizar aqui. E vou fazer o quê? Vou passar a costura aqui, unindo essas duas partes. Aqui. Ó, e agora, o que eu vou fazer? Eu vou precisar de um elástico fino. Eu geralmente eu guardo meu restinho de fita, elástico, num pegador de roupa. Aí eu venho aqui, deixa eu soltar aqui, enrolo, enrolo, e aqui eu coloco dentro, ó. E ele vai prender a pontinha, certo? Ó, em uma das laterais, aqui é o meu topo, certo? Vou prestar atenção nisso. Em uma das laterais aqui, eu vou colocar o meu pedaço de elástico, assim. Faço aquela casinha. Coloco aqui, coloco um alfinetezinho segurando. E aqui eu venho com a outra parte, vou encontrar aqui a cabeça. Embora seja os tamanhos iguais, tá? Aqui do começo e do final. Coloco isso aqui assim. Aí eu vou alfinetar tudo isso. É importante, sim, que você alfinete para que você faça um trabalho com um acabamento ainda melhor. 9 centímetros. Vamos deixar 8, 8 centímetros, tá? Um pouquinho aqui, ó, sobrando. E aqui. Então, eu começo aqui, vou e chego até aqui. Deixo a abertura para poder desvirar. Fiz a costura em toda a lateral e antes de eu desvirar qualquer produto que seja arredondado, eu tenho que fazer piques, certo? E eu também vou ter que fazer um acabamento aqui no verso, quando tem essa cavinha aqui também. Então, esse acabamento é da seguinte forma, ó. Eu entro aqui, vou o mais próximo que eu puder, sem cortar a costura, entro aqui, não cortei tudo. E entro aqui um piquezinho reto, ok? Isso aqui é que vai dar o acabamento da sua peça. Já estou desvirando, vou usar a ajuda do pincel para abrir bem cada ponta, cada lado arredondado. Antes de passar o ferro, gente, eu tenho que abrir bem isso aqui, ó. Eu tenho que empurrar bastante, ó. Isso aqui. Agora que eu já abri toda a costura, certo? Tá tudo bem aberto. Eu vou passar o ferro. Aqui realmente eu não posso deixar de usar, de contar com a ajuda do ferro. A aberturazinha que foi para desvirar o produto, eu vou arrumar aqui da melhor maneira possível. Terminamos, tá? Mais ou menos, né? Então, olha só. Sempre que eu vou rebater uma costura em um produto que ele é mais estruturado, ele é mais grossinho, o que eu faço? Eu deixo o ponto da minha máquina mais largo. Eu tenho aqui a casinha que é para um botão desse, é uma pérola grande ou um botão que você tem aí no seu ateliê. Aqui, ó, vai colocar a nossa almofadinha, certo? Ela já tá prontinha. Eu fecho aqui, fecho uma parte, fecho a outra e vejo aqui como é que eu vou colocar o meu botão. Vou costurar, né? Com agulha e linha. Então, terminamos.
E aí, você gostou da nossa bolsinha? Você viu o quanto é simples, porém com capricho, gente. Meus amores, não esquece. Se você gostou muito, não esquece de me dar um joinha que vai me ajudar muito. Se você gostou bastante, não esquece de chamar o pai, chamar a mãe, chamar a vizinha, chamar todo mundo para vir e acompanhar o canalzinho da G, se inscrever aqui embaixo, ok? Um beijo enorme e fiquem com Deus.